anos foi preso por cárcere privado contra duas pessoas. Uma delas, o próprio pai, um idoso de 65 anos. Esse caso aconteceu no setor Veiga Jardim, Aparecida de Goiânia. O pai, um senhor de idade, ele usuário de drogas, com várias passagens pela polícia, inclusive pelo crime de homicídio, né? Ele afirma que fez uso de entorpecente, seguido de bebida alcoólica. Na chegada na residência onde que ele reside, com o senhor, né? Ele desentendeu com o pai por conta de um som e de lá para cá entrou em surto e ameaçou o pai e o vizinho com essa arma branca. E ele já tem um histórico, além dessa questão criminal, de ameaça contra outras pessoas da família? Sim, tem um histórico de ameaça contra a genitora dele, a mãe, né? Que inclusive foi ela que fez essa solicitação via nosso telefone funcional, havia informando que ele mantinha em cárcere o pai e o vizinho. Vou começar aqui com o pai dele, tem 65 anos. Conta pra gente, como é que foi a situação lá com o filho do senhor? A situação é que ele estava sob efeito de droga e queria ver a mãe, né? Como ele tem implicância com a mãe, eu tentei segurar. Como eu impedi ele não ir, porque eu sabia que ele ia fazer alguma maldade com ela, ele me pôs preso lá com a faca na mão e o rapaz. E fiquei sem jeito de ficar livre dele. Aí o policial chegou, foi que eu me senti aliviada. E aí conta pra gente, ele já tinha feito ameaças contra outras pessoas da família também? A mãe dele. A mãe dele. Por isso que eu impedi dele ir lá. Porque poderia ter acontecido pior. Exatamente. E ele não gostou e pegou uma faca e fez eu... Forçando eu, né? Mas eu fui levando, Deus me deu uma inteligência nessa hora. Eu consegui levar ele na conversa até o policial chegar. Como é que o senhor se sente nessa situação? Ah, muito constrangido, eu passei muito medo e eu sinceramente, eu não sei nem te responder, viu? Eu me senti eu estar aqui agora porque é a bênção de Deus e os policiais. Muito obrigada. Vamos conversar também com a outra vítima que tem 67 anos. Como é que o senhor entrou nessa situação? O senhor viu a confusão? Foi tentar defender alguém? Não, eu não fui tentar defender, não. Eu estava lutando, lavando a roupa, ele chegou em mim e falou assim, leve ele no meu pai ali, tenta convencê-lo para ele deixar eu ir lá e dormir lá na casa da minha mãe. Eu achei que ele estava falando de boa, né? Mas quando eu passei o portão para dentro, ele já veio com a faca pro meu lado. Falou, não, você tá refém. Você é meu refém. Aí eu vou pular no cara, o cara com a faca na mão? Não vou fazer isso. Em questão do menino aqui tá lá, eu pensei, eu não vou sair daqui porque tentar sair da força aqui, porque senão ele vai ficar mais alterado ainda. Porque eu sei que o cara, quando tá daquele jeito ali, ele tá pronto para qualquer coisa. Eu mantinha a calma, né? Eu fiquei com medo de eu sair e ele fazer alguma coisa contra o pai dele. Tentei a calma, logo o policial chegou, mas graças a Deus aconteceu, acabou tudo bem. Então o trabalho da polícia foi muito, muito rápido e eficaz. Exatamente, chegaram na hora certa, mas o trem lá já estava indo para o extremo. Passei muito medo.